Bem-vindos a mais um vídeo no canal, Técnicos e Ribeiro por aqui, e hoje eu apresento o novo refrigerador IB54 da Electrolux. Destaco para vocês as principais características e vou deixar fixo também no primeiro comentário o link do site, o código para você se cadastrar e o cupom de desconto para você comprar esse refrigerador ou qualquer outro eletrodoméstico no programa de fidelização Shop Club da Electrolux, tá ok? Você vai comprar direto da fábrica e vai economizar bastante, beleza? Deixa like no vídeo, se inscreva no canal e vamos conferir a dica do vídeo de hoje. Canal Ozzy Ribeiro. Informações e entretenimento. Refrigerador Electrolux Frost Free Inverter. 490 litros, eficiente, inverse, cor inox look IB54S. Prateleiras reversível. Dois gavetões aqui, muito espaço e organização para o seu refrigerador. Compartimento freezer muito bem organizado aqui com esses dois gavetões. Duas prateleiras box aqui do lado. E a capacidade líquida 167 litros. Tá aí, gostei desse freezer. Filtro Test Guard elimina 9 vezes mais rápido maus odores. E a lâmpada de LED aqui para ficar mais bonito esse refrigerador. Capacidade líquida do refrigerador 323 litros. Dois gavetões hortifruti. Você pode guardar frutas e verduras aqui separadamente. Muito espaço e organização aqui no seu refrigerador. Prateleira retrátil, você pode empurrar ela para pôr, um exemplo, uma jarra, uma melancia aqui, por exemplo, né? Aí se quiser pôr aqui, é só puxar de volta. Praticidade aqui nessa prateleira retrátil. Aqui agora temos aqui prateleiras Fast Adapt. Fácil de adaptação, né? 80 configurações aqui para você desse refrigerador. Você pode puxar ele, voltar, muita comodidade, muita facilidade mesmo com essas prateleiras aqui. Porta-ovos com capacidade de 12 ovos. Muito bom, top demais. Food Control ajuda a controlar a validade dos alimentos. Laticínios, 15 dias. Frutas, 3 dias. Vegetais. Cinco dias. E especiais, massas, né? Pratos prontos, 6 dias. Evita, viu, pessoal, que os alimentos estraguem dentro da geladeira. Que tecnologia top, hein? Esse é o refrigerador IB54S da Electrolux com a tecnologia Food Control. Tecnologia AutoSense reconhece as suas rotinas, identificando os momentos de maior uso e de abertura de portas da geladeira, deixando automaticamente mais fria. Ou reconhece os momentos de menor uso, durante a noite ou férias, por exemplo, e estabiliza a temperatura, além de reduzir possíveis ruídos. E mais, a tecnologia AutoSense controla a temperatura automaticamente usando inteligência artificial e prolonga a vida dos alimentos por até 30% mais tempo. Ô, tecnologia top! Isso sim é um refrigerador moderno. Olha, escolher temperatura mínimo, médio e máxima, isso aqui em refrigerador é coisa do passado. O futuro é esse aqui, ó, AutoSense. AutoSense é a inteligência artificial da Electrolux ao seu dispor. Use sempre AutoSense e tenha mais alimentos frescos e muito mais economia.
Ocasiões especiais: drinks 30 minutos, compras 3 horas e festas 6 horas. E ainda possui trava painel. Pressione por 2 segundos que o painel vai ficar travado. As crianças não vão mexer aí na porta da geladeira. Tecnologia inverter. Com a tecnologia inverter, mantém a temperatura mais estável, garantindo aí condições ideais para preservar seus alimentos, e a economia pode chegar até 42%. Esse é o refrigerador Inverter Inverse IB54, 490 litros da Electrolux. Eu encerro minha participação por aqui, meu forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.